Senhor presidente, nobres colegas vereadores, população que nos assiste, que nos ouve, nosso muito boa tarde. Gostaríamos de agradecer a Deus a oportunidade de falarmos mais uma vez em nome da população e aqui estamos para tanto. Eu gostaria de iniciar a nossa fala fazendo uma menção, já que estamos ingressando no mês de setembro, ao Setembro Amarelo. O setembro, um mês de prevenção ao suicídio e também de valorização da vida. E aqui quero fazer e enaltecer a atuação e o trabalho do CVV. Em Bauru tem uma equipe bastante grande que faz um atendimento de maneira gratuita às pessoas que vêm sofrendo alguma emoção diferenciada e essas pessoas voluntárias dão atendimento. Seria de bom alvitre que a prefeita municipal pudesse entregar ao CVV de Bauru a escritura de um terreno para que eles possam construir a sua sede, já que esta lei foi aprovada na gestão passada, o terreno foi cedido, no entanto, ainda não há a escritura para que a entidade com segurança possa construir a sua sede em Bauru e ampliar o atendimento, especialmente no momento em que a população... Então fica a minha dica aqui à prefeita, que pudesse aproveitar setembro para entregar, presentear o CVV com essa segurança do documento para que eles possam fazer a sua própria sede dentro do município de Bauru. Eu ainda aproveito a oportunidade, senhor presidente, para dizer que na última semana, juntamente com os vereadores Juninho e Chiara Ranieri, membros da Comissão de Ciência e Tecnologia, fizemos uma reunião juntamente com secretarias municipais e também entidades como a CERT, CODESE, Conselho Municipal de Ciência e Tecnologia, Comissão de Direito Digital da OAB, onde trouxeram a nós um pacote de legislação. Na verdade, são três ações legislativas em que vai dar a possibilidade de Bauru buscar um ranqueamento em primeiro lugar em nível estadual e também em nível Brasil para investimentos de tecnologia. Estar apto a investimentos do Ministério Federal e também apto a investimento estrangeiro. Isso, segundo os especialistas e os técnicos que têm nos ajudado, é perfeitamente possível. Então, nós já pegamos a minuta da legislação, direcionamos ao jurídico da casa para validação e avaliação, a fim de que nós possamos apresentar esse pacote de legislação em conjunto e tornarmos aí Bauru ainda mais bem posicionado em relação à ciência e tecnologia. Especialistas também trouxeram a informação de que já falaram com o ministro Marcos Pontes a respeito de uma revitalização da estação ferroviária como um hub de tecnologia. Segundo informações desses técnicos que têm nos ajudado, foi ventilado pelo ministro Marcos Pontes que existe a possibilidade de investimentos na ordem de 60 milhões para tanto. Ora, seria uma verba federal, que seria muito bem-vinda. É lógico, tem vários projetos já mencionados pelos vereadores aqui para aquela estação ferroviária, mas também abre-se uma possibilidade. Então, nas próximas semanas, nós traremos novamente essa equipe técnica que tem apoiado a Comissão de Ciência e Tecnologia para que possam apresentar aquilo que o ministro Marcos Pontes gostaria de ter de documentação para que a gente possa, então, apresentar esse projeto para o governo federal.
Também pedimos a inserção no plano diretor do planejamento de ciência e tecnologia, porque é um dos requisitos para que haja investimento estrangeiro relacionado a este item. Então, eu queria agradecer, né, aos colegas da comissão, também posicioná-los, que a comissão tem feito um trabalho bastante assíduo em relação a esse item. Na última semana, nós estivemos em São Paulo, juntamente com meu colega de partido, vereador Guilherme Berriel. Fomos até a Secretaria de Agricultura, falamos com o secretário estadual, é o deputado licenciado Itamar Borges, que está à frente da secretaria, e de lá voltamos, né, levamos um pedido de equipamentos para a Secretaria de Agricultura, o que pode ser que seja um pouco mais difícil nesse momento, mas voltamos com um pedido, de certo modo, né, já direcionado para atendimento, de que conseguiremos aí pelo menos 6 quilômetros de enquadramento dentro daquilo que era o melhor caminho no governo passado de estradas rurais. Então, eu e o vereador Guilherme Berriel já levamos esse pedido. Então, esse investimento, né, estando apto, em conjunto com a Secretaria do Estado de São Paulo, é um investimento na ordem de R$1 milhão para a cidade de Bauru, e nós vamos conduzir isso juntamente com a prefeita municipal e a Secretaria de Agricultura da nossa cidade. Já estamos em andamento aí, espero que tudo isso dê certo. Gostaria de agradecer também, e aqui fazer um agradecimento, à Secretaria de Obras, ao DAE, em especial ao Etelvino Zacarias, e todos os servidores, pelo trabalho que estão sendo realizados na Avenida Daniel Pacífico. Nós estivemos lá na semana passada, assim como temos passado constantemente. A avenida será levada e ligada à rua Albuquerque Lins, e já mudou bastante a cara daquela região, e nós precisamos que as ações continuem ali, de modo a também reduzirmos a incidência de usuários de droga naquela região. E por fim, senhor presidente, eu gostaria apenas de convidar todos os colegas vereadores e também a população para a audiência pública que nós faremos amanhã, para a discussão do pedágio da Bauru Marília e a isenção aos moradores da área de rural que estão ali no entorno da Praça do Pedágio do quilômetro 370. Às 14 horas, todos convocados, nós convidamos a empresa Eixo, que já manifestou o recebimento, espero que esteja presente, para a gente buscar uma solução para aqueles moradores que vêm trabalhar na cidade de Bauru todo dia, estão pagando quase R$20 por dia de pedágio, e nós precisamos que isso seja resolvido ou amenizado. E para fechar, senhor presidente, eu gostaria de dizer, o doutor Segala já mencionou, a estação de tratamento de esgoto, e na última audiência pública que fizemos, o ponto de alerta que colocamos à Secretaria de Obras e ao DAE era exatamente no sentido de resolver a situação com a Coengenharia, de buscar a melhor forma de se fazer isso, porque senão nós teríamos a estação e a sua obra paralisados. Essa foi a missão que nós colocamos como principal ponto da última audiência, já que as outras questões, né, foram bem pontuadas aqui pelos gestores da obra. Então, fica o alerta, né, já está findando, salvo engano é 13 de setembro que encerra o contrato, e até agora o que se ouve e o que se chega de informação é que esse imbróglio ainda não foi resolvido. Então, fica mais uma vez aí o nosso alerta, somado aquilo que o doutor Segala trouxe de preocupação no dia de hoje. Por hora é só, senhor presidente, eu peço a minha inscrição na explicação pessoal.